Bom dia, amados ouvintes, que saudade de vocês. Hoje já iniciando esse programa maravilhoso, com muita energia maravilhosa. Hoje com o tema Vida Sentimental para vocês, iniciando com uma prece maravilhosa a Ogum. As sete espadas saíram da mata. Era Ogum, gritou o caçador. As sete espadas saíram do mar. Era Ogum, gritou o pescador. As sete espadas saíram da terra. Era Ogum, gritou o guerreiro. As sete espadas rasgaram o céu. Era Ogum, gritou Olorum. Eu andei por ruas desertas em um manto azul. Me escondeu dos perigos. Eu andei por estradas longas e um manto vermelho me cobriu dos inimigos. Eu andei por terra, asfaltos, mares e um manto prateado afastou de mim o medo. Meu pai é poderoso Ogum, senhor das sete serpentes, senhor dos sete anéis sagrados. Deito a teus pés no dia de hoje e sempre. Para eu louvar e agradecer a proteção de Ogum. Ogunhê, bom dia, meu pai Ogum. Para quem não conhece, pessoal, Ogum é São Jorge, tá? São Jorge guerreiro, é poderoso, tá? Deixa eu aqui aproveitar, pegar o celular, né? Para começar a compartilhar. E eu peço para vocês também ajudar o Dorim, ajudar a compartilhar, ajudar nesse dia de hoje maravilhoso. Eu sei que às vezes vocês podem ver que o Dorim engole algumas palavras, ele gagueja, mas isso é uma coisa minha, sabe? Já vem de bastante tempo. E olha que eu decidi agora, depois que vou fazer 52 anos agora, eu decidi voltar a estudar para melhorar mais ainda, tá? E eu quero agradecer a vocês que ontem, às 20 horas, estiveram junto com a Karen Rodrigues lá. Lançamento da mesa dos Arcturianos, que foi maravilhosa, foi uma coisa assim muito legal. Agradeço a cada um dos alunos dela que já são alunos, eu agradeço aos novos que já se inscreveram, estão se inscrevendo nesse momento, né, que não pararam. Essa noite os celulares não pararam. Agradeço ao Vini, agradeço à equipe do Galáctica, agradeço a Nicole também, que faz parte da equipe, né? E agradeço a minha mulher maravilhosa que ajudou em tudo isso que está acontecendo na nossa vida. Essa nossa vida maravilhosa, essa nossa vida de muita luz. Já estou compartilhando aqui, pessoal, porque já viu, né? Vamos lá. Porque assim eu consigo ver também de vocês quem é que está. Quem é que tá aqui já? Bom dia, Su Suave. Bom dia, Kátia Diniz, Miriam, Leonor. Bom dia, pessoal. Vamos compartilhar. Vamos lá, vamos iniciar então. Olha só que maravilha. Olha, foi muitas pessoas mandando e-mail para mim. E pedindo esse tema, vida sentimental. Então hoje eu estarei aqui, né, falando com vocês alguns conselhos, que eu também recebo muitos conselhos sobre a vida sentimental. Espero que eu possa estar ajudando vocês o máximo possível e o máximo de pessoas possíveis. Vocês ajudando, compartilhando, você do Instagram, marcando seus amigos, você do YouTube, compartilhando. Você do Facebook compartilhando. Ai, ai. E as pessoas que desejam que seus pedidos sejam respondidos, assim, em particular, né, queira perguntar, eu tenho o telefone da equipe embaixo, eu tenho o meu e-mail também, que está aí no rodapé, vocês podem estar olhando, tá? E vocês podem estar marcando um horário para a gente conversar, tudo, porque a minha agenda é muito corrida, por isso que o meu programa está sendo cedo. É o único horário que eu
conseguir fazer esse programa. Vamos lá. Ser feliz sentimentalmente não significa necessariamente ter alguém. Você pode ser solteiro, solteira e ainda ser feliz. Mas a grande maioria, eu falo a grande maioria mesmo, não sabe ser feliz sozinho. Vou passar a vocês algumas perguntas que aposto que cada um de vocês, nesse questionário que eu estou passando, vocês vão ver que alguma coisa se encaixa a vocês, tá? A primeira pergunta: por que nunca fui feliz? Por que parece que ninguém nunca gosta de mim de verdade? Por que parece que só querem sexo comigo? Porque mesmo eu tendo um relacionamento e essa pessoa gostando de mim de verdade, eu não consigo gostar dela. É assim, pessoal. Tem muitas pessoas que aparecem na sua vida e ela gosta muito de você. E você, às vezes, vive muito do passado, daquela energia que teve do passado, que ainda ela te assombra, né? Como se fosse um fantasma. Ela te bloqueia e você ao mesmo tempo fica se cobrando. Como se cobrando? Se cobrando para você não estar tá pegando uma pessoa igual àquela que te fez sofrer, que te traiu, que ela foi afastada por alguma magia que fizeram para separar, porque tem magias que fazem para separar, tem magias que fazem a pessoa se afastar de você, tem coisas que ficam no passado que te prendem lá no passado. Entendeu? Então, tudo isso tem como ser trabalhado nessa vida. Você vê, meus cachorros estão aqui, eles estão latindo, porque eles estão querendo brigar por causa do brinquedo. Mas voltando aqui para vocês. Então, tem muita magia, né, que as pessoas fazem, e o inconsciente da pessoa, quando ela te vê bem, também é muito perigoso. O perigo qual que é? A pessoa, ela olha para você, bate nas suas costas, mas dentro dela ela tá falando: "Nossa, eu não gostei do que a pessoa falou. Eu não gostei do que a pessoa fez." Isso acontece comigo, pessoal. Inclusive até em atendimentos. Tem pessoas que eu atendo e eu, por ser sensitivo, e ter evidência, eu vejo que a pessoa não gostou do meu atendimento. Inclusive eu falo para ela: "Olha, se você não gostou, não se preocupe, eu não vou achar ruim, nem nada. Eu sei que você pode não gostar do que eu estou falando hoje, mas lá na frente pode servir para você. Não sou, ninguém é obrigado a gostar de mim. Ninguém é obrigado a gostar de ninguém. Mas eu deixo bem claro isso para as pessoas: olha, se você não gostou, você desculpa, mas é o seu espiritual falando com o meu espiritual." Porque a partir da hora que a pessoa senta na minha frente para me fazer uma consulta, um atendimento, eu me conecto totalmente à espiritualidade dela, à frequência dela comigo. Então acontece muito disso. E eu começo a conectar tanto que eu entro na energia do sentimental dela. Tá? Agora vamos lá para a quinta pergunta. Por que que mesmo eu e as pessoas que nos amamos, muito ainda, assim vivemos no meio de tantas brigas e discussões? Você tem um casamento maravilhoso, tudo dá certo, é sua companheira, é seu companheiro, é seu filho, é seu pai, é seu namorado, é o crush, né, que o pessoal fala, né? E você vê que vocês se gostam, mas vivem brigando. Então tem alguma coisa errada, precisa ver o que está acontecendo. Porque ele ou ela terminou comigo daquele jeito. Muitas vezes o namoro, o casamento, mesmo o filho larga a gente e vai embora. E você não sabe o que que é. Porque a pessoa não fala pra gente e você fala: "Pô, mas eu não falo, faço nada de errado." Precisa ver o que está acontecendo na sua vida. Como reconquistar a pessoa amada se ela me deu um fora? Olha que pergunta maravilhosa. E as outras perguntas passam pela sua mente, mas eu vou te dizer uma coisa. Ou melhor, eu vou te dar uma dica matadora, e se você seguir essa dica, você vai ser alguém muito melhor.
Tenha certeza disso. E ela servirá para você, independente de você ser solteiro, casado, ou que seja, estar em um relacionamento com alguém, né? Então, tudo isso, pessoal, é uma dica para você. As dicas como você se transformar na sua vida, né? Porque tem muitas transformações, tem muita coisa acontecendo, tá? Ah, bom dia, Karen Rodrigues. A minha esposa tá no ar aí, ó. Lorita, bom dia. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Vamos dar as dicas para você. E por que que às vezes dá essa gaguejada no Dorim? Porque o Dorim, gente, ele chega um ariano e ele fica empolgado para falar as coisas para você, que eu também sou humano, né? Né? Se você quer alguém humilde contigo, seja humilde. Se você quiser alguém compreensivo, seja alguém compreensivo. Se você quer alguém que confie em ti, confie neste também. Entendeu? Se você quiser que alguém te ame incondicionalmente, ame incondicionalmente. Acho que você entendeu a essência de tudo, não é mesmo? Não adianta querer, nesse momento, ser um príncipe ou uma princesa. Não adianta querer ser uma rainha ou um rei se o homem não é um rei. Nós atraímos para nós as pessoas semelhantes. Então, se você quer um rei, se você quer uma pessoa fiel, seja fiel, sabe? Em primeiro lugar, comece a se amar. Comece a saber tudo, tá? Tudo começa no exemplo. Dê o exemplo correto e logo você terá aquilo que tanto almeja e será feliz. Isto é certo. A vida sentimental é um fator básico da vida. Pode trazer benefícios, porém grande consequência. Existe uma relação muito íntima entre a vida sentimental e a espiritual. Assuma o controle da sua vida sentimental e poderei orientar a você, tá? Porque você vai ter que assumir a sua vida sentimental para mim poder te orientar, tá? Para mim poder te ajudar. Entendeu? A vida sentimental é uma das áreas mais importantes da vida do ser humano. Na realidade, ela é a segunda área mais importante, pois a primeira é a nossa vida espiritual. Nós temos que cuidar da nossa vida espiritual. Temos que cuidar da nossa energia espiritual. Isso é fato, né? A vida sentimental é uma vida de sonhos, onde você que manda. Uma vida de fantasias, onde tudo no final dá certo. Fazer as coisas pela emoção e não pela razão, porém, muitas vezes não é isso que acontece. É esse nosso desejo para dizer eu sou feliz, todos merecem a felicidade. Todos nós merecemos a felicidade. Todos nós merecemos a pessoa que nos ame, nos dado, que seja nosso companheiro. Eu, Wagner Dorin, do Espaço Galáctica. Vou poder estar orientando você, amigo, amiga. E vocês podem me procurar nesse telefone que está aí embaixo, tá? Agendar um horário, mandar um e-mail, tá? Porque a gente faz um. A gente vê como pode te ajudar. De repente você só precisa de uma palavra amiga, precisa de uma orientação pequena. Olha, um detalhe na sua vida que está acontecendo. É isso, tá? Você vê que você vem tentando restabelecimentos amorosos que nunca vingam ao seu lado, casos que nunca dão certo, amor que termina sem explicação. E você às vezes tem que tomar uma atitude para mudar a sua vida. E essa mudança, tudo está dependendo de você. Quando a pessoa passa comigo, eu falo: o que você quer na verdade? Como eu posso estar te ajudando nesse momento? Porque tudo depende de você querer ser ajudado. E você não tem que se preocupar. Você pode estar mandando para mim no WhatsApp aí, que eu vou estar fazendo uma avaliação para você, sabe? Que são
questões espirituais que podem estar causando problemas nas suas relações amorosas, minando sua felicidade. Então, tudo isso, gente, acontece. Então, você me chamando no WhatsApp, você manda um pouco do que está acontecendo na sua vida para mim poder te ajudar, entendeu? Se você já está cansado de ver namorados desaparecer, namorada desaparecer, marido acabar com o casamento, mulher acabar com o casamento do nada, se você não quer ficar sozinho na vida, sozinha, você procure olhar dentro de você, procure olhar dentro de você o que o problema, o que está acontecendo, se o problema é espiritual, se o problema é físico, se é as frequências que estão entrando, se é a energia que você está permitindo entrar para atrapalhar nos seus relacionamentos, na sua felicidade amorosa. Gente, a gente pode estar precisando olhar dentro de nós. Estamos precisando saber como melhorar tudo isso. Certas pessoas têm problemas espirituais ligados aos relacionamentos amorosos sem nem saber disso e correm o risco de procurar por um companheiro ou companheira o resto da vida sem sucesso e ver todos os namorados e namoradas e relacionamentos íntimos simplesmente acabarem ou não conseguir se relacionar com ninguém e a pessoa ir ficando para a titica, como dizer dito. Muitas pessoas me procuram também que ela fala, pô, eu sou linda, eu sou lindo e eu quero ficar com essa pessoa, mas parece que na hora as pessoas não me assumem, a pessoa não quer mudar, a pessoa quer ficar daquele jeito. Então, tá na hora de você mudar, de você tomar coragem e falar, você não serve para mim, eu sou muito boa para você, você é muito boa. Eu sou muito bom para você, eu sou um bom pai, eu sou um bom filho. Então, eu vou te mostrar para você o que você está perdendo nessa hora. Porque você muitas vezes dá um conselho para o seu filho, dá um conselho para o seu pai, e ele não quer te escutar. Dá um conselho para o seu namorado, para o seu marido, e ele não quer te escutar. Por quê? Porque várias vezes você dá o conselho para a pessoa e você não segue o conselho que você está dando. Você não é aquela pessoa que sabe aconselhar as pessoas, mas não sabe olhar para dentro de você e falar, sou eu que estou errado. Sou eu que não estou sendo um bom marido, uma boa mulher, um bom pai, um bom filho, um bom amigo. Então, precisa muito você, nesse momento, olhar para dentro de você. Começar a se analisar. Pegar o questionário que eu passei no começo e ficar pensando, peraí, o que está acontecendo essas coisas comigo? E esses problemas, pessoal, eles afetam tanto mulheres quanto homens. Esses problemas amorosos, essa solidão que você sente, de você acordar de madrugada, de você acordar do nada, e o duro que muitas pessoas estão entrando na depressão, né? Que vamos ter esse tema logo, logo para frente sobre depressão. Todo dia o Dorim vai estar falando de um tema com vocês. Né? E vamos se dizer como você pode resolver esse problema na vida sentimental, os relacionamentos amorosos. Um relacionamento após o outro e nada progride, nada dá certo, um namorado, a namorada não toma responsabilidade, não trata bem, chega até mesmo a agredir a pessoa em certos casos, pois as energias astrais não estão sendo guiadas corretamente. Os espíritos começam a obstruir a vida amorosa. As frequências começam a obstruir a sua vida amorosa. Muitas vezes a pessoa se afasta de você porque aquela frequência não pertence a você. Mas muitas vezes, gente, são magias que são colocadas. Olha, tem as amarrações, que as pessoas amarram a pessoa. E aí, aquela pessoa é apaixonada por você, mas outra pessoa amarrou. Então, isso não é divino, não é da luz. Então, tem que ser desamarrado. Tem que ser quebrado aquela energia negativa.
Eu falo muitas vezes para a pessoa que existe as pragas também, né? Existe, que eles falam, oh, nossa, aquela pessoa me jogou uma maldição, aquela pessoa me jogou um negócio ruim que eu não consigo dar certo com ninguém. Precisa ser tratado dentro de você, que você está pensando que aquelas coisas não estão dando certo. Precisa tirar da sua cabeça que você tem magia, porque tudo depende também do seu pensamento para ser ajudado. Então, pois essas energias não atraem corretamente as energias positivas para você. Então, precisa ser trabalhado para tirar esses pensamentos errados da sua vida. E, especialmente, pessoal, eu falo para vocês, não é vergonha nenhuma você procurar um terapeuta, você procurar um psicólogo para conversar, você procurar um profissional na área para te ajudar. Eu ajudo vocês com a mesa cósmica cigana, sou um terapeuta multidimensional, né? Que posso estar tá te ajudando, te orientando. Sou um orientador espiritual também, né? A energia das frequências, né? E se você imagina que hoje a vida não está dando certo para você, tudo depende de você. Vamos lá, a carta do dia, né? Que o tema hoje está muito bom, né? Então vamos tirar três cartinhas para ver como vai ser o dia hoje, né? Hoje o tema foi muito legal, vida sentimental. Gente, isso serve até para mim. Muitas vezes eu sou chato, a gente fica um velhinho e fica meio chato e não sabe o que é. E às vezes o erro é meu. O erro é meu. Como às vezes você briga com um cachorro, que o cachorro vem pulando em cima de você na hora que você chega em casa, na hora que você levanta, você põe o pé no chão e começa a morder seu pé. Gente, ele está fazendo tudo para chamar a sua atenção. Se seu filho hoje ele começa a fazer muita coisa errada, começa a prestar mais atenção, porque muitas coisas que seu filho está fazendo, seu marido está fazendo, sua esposa está fazendo, seu namorado está fazendo, olha para ver se ele não está querendo chamar a sua atenção, porque hoje existe muita carência. E essa carência, nossa, gente, é muito. Olha, o caixão. Vamos deixar o passado de lado, vamos aceitar a mudança. É transformação. Hoje é um dia de transformação. Hoje, quarta-feira, dia de Xangô, né? Dia de justiça. Ó, a cruz. A cruz, para mim, é a maior carta que tem no baralho cigano. É uma energia assim que Deus está dentro do meu coração, que Deus vai me abençoar nesse dia de hoje, que Deus vai abençoar cada um de vocês. Os pássaros. O que não tiver que ficar na sua vida é porque foi passageiro. O que hoje não está com você é porque foi cortado. Então, muitas coisas são cortadas da nossa vida para surgir coisas melhores. E nós mesmos não sabemos. Por que isso, né? Vamos às dicas agora de banho, né? Vamos pegar aqui um negócio bem legal. Gente, eu peguei um negócio bem legal aqui para vocês. Vamos lá. Ah, eu gostei desse aqui. Olha só que legal, pessoal. Vou dar umas dicas para vocês. Ah, peraí, deixa eu ver. Aqui tem coisas muito legais que eu peguei para vocês. Olha, uma coisa que eu vejo que muita gente não passa para vocês é uma lista com as raízes para achar. Olha só. Vamos lá com a dica de raízes para achar para você? Abacateiro. O tratamento e problemas de fígados, vermes, tuberculose, varizes, alcachofra, auxilia e diminui o colesterol e digestivo.
Alcaçuz. Ele serve de laxante, regulador hormonal, tá? Alecrim, reumático, tá? Ele serve para respiratório, relaxante muscular. Alfavaca, digestivos, dor estomacais, tá? Alfazema, calmante, ajuda nos gases. Arruda, estimula a menstruação, vermes, calmante, varizes. Ó, arruda não deve ter ser feito nada para quem está grávido ou para quem quer engravidar, tá? Fica a dica aí. Aroeira, anti-inflamatório, cicatrizante, coluna, nervo, ciático. Aroeira é muito bom para você que está com dor no corpo, sabe? Você faz aquele macerado e põe no lugar que está doendo, nas costas, põe no lugar que está doendo em vocês. Vamos lá, o boldo. O boldo, ele serve para o fígado, para o pâncreas, para a vesícula, tá? Camomila, cólica. Regula a função digestiva, é calmante também. Capim-cidrão, calmante de ansiedades e dores. Quem não tem ansiedade hoje, gente? Imagina. Canela de velho, dores musculares e articulações. Chapéu de couro, afecções renais e também para diabetes também. Olha só, tem várias dicas aqui de casca, eu passei algumas. Eu vou fazer um programa só sobre cascas e vou passar para vocês, tá? E vamos lá. Uma dica boa para o banho hoje, gente. Hoje é um dia que você fala assim: olha, eu quero tomar um banho legal. Vamos tomar um banho de boldo, gente. Boldo, você pega, ferve o boldo. Tá? Macera ele se quiser primeiro, põe para cozinhar um pouquinho, põe para ferver um pouquinho com 2 litros d'água e toma banho do pescoço para baixo. Eu não aconselho ninguém a tomar banho do pescoço, da cabeça para baixo, tá bom? Isso é uma coisa que eu dou a dica. E para encerrar hoje, gente, eu vou passar para vocês aqui uma coisa muito legal: a vida de Mário Quintana. Depois de muitas quedas, eu descobri que às vezes, quando tudo dá errado e acontece coisas tão maravilhosas que jamais teriam acontecido de tudo se tivesse dado certo. Eu percebi que quanto me amei de verdade, pude compreender em qualquer circunstância que eu estava no lugar certo, na hora certa. Então pude relaxar, pude perceber o sofrimento emocional é um sinal de que estou indo contra a minha verdade. Parei de desejar que a vida fosse diferente e comecei a ver que tudo o que acontece contribui para o meu crescimento. Desisti de querer ter sempre razão e com isso errei muito. E menos vezes, porque você começou a aprender. Desisti de ficar revivendo o passado e de me preocupar com o futuro. Isso me mantém no presente, que é onde a vida tem que acontecer, gente. No presente. Descobri que na vida a gente tem muitas e muito mais. E que se jogar fora não adianta, porque os tombos são inevitáveis. Percebi que a minha mente pode me atormentar e me decepcionar, mas quando eu me coloco a serviço do meu coração, ela se torna uma grande e valiosa aliada. Também percebi, sem amor, sem carinho e sem verdadeiros amigos, a vida é vazia e se torna amarga. Ser feliz é reconhecer que vale a pena viver, apesar de todos os desafios, incompreensões e períodos de crise. E agradeço a Deus e a cada manhã pelos milagres da vida. As pedras do caminho, guardo todas elas. Um dia vou construir um castelo. Mário Quintana. Esse foi um
de Mário Quintana, muito bom, muito maravilhoso. A dica para você hoje, uma simpatia. Você que está sentindo a energia pesada na sua casa, duas dicas eu vou te dar. Uma dica: você vai pegar um prato branco, vai pegar um limão, vai cortar em quatro, vai abrir o limão, vai colocar sal grosso. Isso é para fazer uma limpeza dentro da sua casa. Uma dica bem simples, gente. Você vai comprar uma maçã e vai deixar aquela maçã num cantinho. Uma maçã bonita, e vai deixar num cantinho. Se a maçã, em 7 dias, ela continuar ótima ali, a sua casa está maravilhosa. Lógico que depois de 3 dias ela pode começar a murchar. Mas você veja bem. Tem maçã que dura muito mais de 7 dias. Se ela murchar em 2 dias, a sua casa está precisando de uma limpeza. Uma limpeza, aonde a dica para limpeza na sua casa. Vamos pegar aquele vinagre de ervas que você tem, você compra nos mercados. Vamos misturar ele um pouco com água, tá? Você vai colocar mais ou menos uma quantidade de meio copo americano. Você vai colocar mais ou menos 2 copos de cândida. Vai colocar bastante cândida mesmo. Vai colocar 3 pedrinhas de sal. Você vai colocar água no balde e vai passar na sua casa, de dentro para fora, tá? Não esquecendo de rezar o Pai Nosso, Ave Maria. Salmo 23, Salmo 91, Salmo 66. Para tirar essa energia que fica pesando dentro da sua casa. Lembrando a vocês que eu quero agradecer muito a Deus por ele me dar força todo dia estar aqui com vocês. E agradecer a Deus também por ele ter essa energia maravilhosa, que é muito boa de estar com vocês. Separei uma prece aqui, gente, que hoje eu acho importante, porque eu trabalho muito com os orixás, trabalho muito com os acturianos, trabalho muito com os arcanjos, fraternidade branca, trabalho muito com a energia dos ciganos, trabalho com as 7 linhas, com as 21 linhas também. E eu vou falar uma oração simples para vocês, tá? Que isso vai iluminar o dia de vocês, pedindo ao Arcanjo Miguel que coloque muito energias positivas para vocês. Mas olha, recebi um pedido aqui para falar mais uma dica de banho. Então, gente, eu vou segurar um pouquinho aí, que era pra, eu tô atrasado já 4 minutos, mas, como se diz, né? A dona da TV, a minha diretora. Hoje a Karen Rodrigues é minha diretora, pessoal. Então ela que tá. Pera aí que eu tô aqui tentando aqui arrumar o negócio. Vamos lá. Olha só que maravilha. Eu vou passar para vocês. Deixa eu procurar uma. Já pediram mais banho, deixa eu procurar o banho, né? Que tá, não tava no script hoje de passar mais banho, mas pediram. Vamos lá. Vamos lá que eu vou. Vamos lá, banhos. Aqui, ó. Banho para tirar a energia negativa. Ainda bem que eu tenho bastante aqui. Para você fazer essa limpeza maravilhosa de banho negativo, você vai pegar 1 litro de água, sal grosso, arruda, alecrim, e você vai colocar num recipiente. Você vai deixar ferver esse banho, tá? Mas esse banho, para onde é? Para o seu quintal, para sua casa, tá? Esse banho é para fazer uma limpeza no seu ambiente, na sua empresa,
Vamos lá, anota aí, gente. Você vai pegar 1 litro de água, você vai colocar 7 pedrinhas de sal grosso, você vai pegar um galinho de arruda, um galinho de alecrim, e você vai sentir tudo o que você quer, com aquela erva na mão, com aquela energia na mão, e pedir para fazer a limpeza na sua casa, no seu trabalho, e você vai colocar dentro do recipiente. Vai ferver um pouquinho, vai deixar esfriar, vai colocar naqueles sprayzinhos, vai colocar na sua casa, tá? Isso, esse spray, você pode colocar também do joelho para baixo, tá? Isso é para tirar a energia negativa e para te aterrar também. Olha, é uma coisa maravilhosa para você que precisa se aterrar, tá? Vamos ver aqui que tem bastante coisa aqui. Uma coisa maravilhosa que eu lembrei agora que todo mundo tem na sua casa. Ah, nem vou ler mais. Lembrei. Casca de alho, gente. Casca de alho, você pega um punhadinho. Você vai nos mercados e joga fora a casca de alho. Né? Você pega aquela casca de alho, você pega 2 litros de água. É um punhadinho, tá? Para não ficar muito. E você toma aquele banho para tirar toda a energia negativa, para descarregar o seu corpo. E esse banho pode ser tomado à noite. Você vai sentir, não precisa ser muito forte para não ficar aquele cheiro de alho, mas é um banho de descarrego muito bom, uma limpeza. E pessoal, vamos lá para a oração que já está encerrando o meu programa. Tudo que vocês Bom, pediram de novo, né, gente? Estava acabando aqui. Vamos lá, para você que quer um banho de relacionamento, você que vai sair, hoje eu vou paquerar, hoje eu vou namorar. Vamos lá, anota aí, meia taça de vinho, de preferência, vinho suave, meia taça de vinho suave. Você vai pegar 2 litros de água, você vai pegar três rosas vermelhas. Qual é o segredo desse banho? Você vai pegar, olha só, isso é muito interessante. Eu fiz pra mim, hein, gente? você acha que o dia que eu fui dançar, vou contar um segredinho pra vocês. O dia que eu fui dançar no Galáctica, que é quando eu e a Karen se encontramos há 5 anos atrás, eu tomei esse banho. Chegou lá, eu me atraí por ela, ela se atraiu por mim, mas eu tava bem confiante com esse banho de magia cigana, né? De energia cigana. Então, meia taça de vinho. Você vai pegar 2 pau de canela em pau. Você vai pegar as pétalas. Veja bem, você pegou 3 rosas, então você vai começar. Eu quero uma. Você vai tirando de um em um. Eu quero uma mulher maravilhosa, eu quero um homem maravilhoso, eu quero que a minha vida mude, eu quero a prosperidade. Você vai pedindo tudo que você quer naquele banho. E você vai tirando pétala por pétala. E você pode repetir, porque são 3 botões de rosas que você vai estar colocando ali. Você ainda para melhorar, mas ainda você ficar bem doce mesmo, você vai colocar uma colherzinha de chá de mel, tá? De chá não, de café de mel. E você vai ferver tudo aquilo. Aquele perfume, sabe aquele perfume que você fala: "Nossa, hoje eu tô cheirosa, hoje eu tô cheiroso, hoje eu tô maravilhoso, hoje eu tô maravilhosa"? Você vai colocar depois que ferver o banho, espremer dentro, vai colocar para abafar. Quando abafar tudo aquilo e começar a ficar numa temperatura morna, você vai coar tudo aquilo. Você vai tomar seu banho normal. Depois vai tomar esse banho do pescoço para baixo. Quando você for procurar emprego, quando você for namorar, porque tem muitos sites de relacionamento, quando você for se encontrar, essa energia vai subir sua autoestima. Você vai pegar tudo que você coou ali, você vai colocar no jardim e fazendo seus pedidos, tá? Na hora que deixar no jardim, tá? Vamos lá, gente, para encerrar. Uma prece bem legal, como eu estava falando, de agradecimento. É uma prece simples, mas é bonita. Ao acordar, diga: Iemanjá, eu te amo. Ao sair de casa, diga: Ogum, vem comigo. Quando sentir vontade de chorar, diga: Oxum, me abraça. Quando se sentir feliz, diga: Inhassã, eu te adoro. Quando for fazer alguma coisa, diga: Xangô, me ajuda. Quando cometer um erro, diga: Oxalá, me perdoa.
Quando precisar de fartura, hein, gente? Muita fartura, você chama por Oxóssi. Essa prece é simples, mas é maravilhosa. Eu quero agradecer a vocês que estiveram comigo nessa manhã maravilhosa. Agora são 7h41. Maravilhoso. Se você quer amor, vou dar uma dica para vocês. Eu aqui faço o programa para vocês, né? Mas na hora que eu acordo, eu já faço o cafezinho. Olha a dica aí para você que é homem, tá? Não é feio isso, não. Eu já faço o café, já vou lá na cama da minha mulherzinha maravilhosa, já levo o cafezinho para ela. Eu falo: meu amor, você quer o quê? Quer um pãozinho? Quer um mamão? Você quer um. O que que você quer? Uma tapioca? Você quer uma fruta? E é assim, gente. Se você quer ter seu amor para sempre, dá assistência, gente. Porque se você não der assistência para o seu marido e para sua mulher, vem outra pessoa e dá. Não vamos abrir a porta para concorrência, não. Vamos cuidar. Se não, vem outra e cuida. Vem outra e cuida dele também. Nossos filhos, vamos dar amor para eles. Porque tem muita gente aí na rua querendo adotar os nossos filhos. Mas os pais e as mães somos nós. Vamos dar amor e receber amor. Você que é filho, dê amor também para os seus pais. Porque se você não der, tem outras pessoas que precisam de um pai que nem o seu, precisam de uma mãe que nem a sua. Aí elas começam a se aproximar. Porque elas veem o tanto que o seu pai e sua mãe são bons, ou o tanto que os seus filhos são bons, ou o tanto que o seu marido é bom, o tanto que a sua esposa é boa, o tanto que o seu namorado é bom, sua namorada é boa. Beijo e até amanhã, às 7 da manhã, com o programa Wagner Dorim. Tem meus telefones aí e meu e-mail. Beijo, pessoal!